Boa noite, meus amores, tudo bem com vocês? Vamos para o nosso segundo dia de aula. Hoje é terça-feira e hoje nós teremos aula de matemática. Então, peguem a apostila de vocês de matemática e vamos cantar. Boa noite, coleguinha, como vai? Boa noite, coleguinha, como vai? Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa noite, boa noite, boa noite! Agora vamos cantar as nossas musiquinhas. Polegares, polegares, onde estão? Aqui estão. Eles se saúdam, eles se saúdam e se vão, e se vão. Indicadores, indicadores, onde estão? Aqui estão. Eles se saúdam, eles se saúdam e se vão, e se vão. Dedos médios, dedos médios, onde estão? Aqui estão. Eles se saúdam, eles se saúdam e se vão, e se vão. Anelares, anelares, onde estão? Aqui estão. Eles se saúdam, eles se saúdam e se vão, e se vão. Dedos mínimos, dedos mínimos, onde estão? Aqui estão. Eles se saúdam, eles se saúdam e se vão, e se vão. Todos os dedos, todos os dedos, onde estão? Aqui estão. Eles se saúdam, eles se saúdam e se vão, e se vão. Legal! Agora vamos cantar a musiquinha da borboleta Elvira. Vamos lá? Elvira, Elvira, é a borboleta azul. Elvira, Elvira, é a borboleta azul. Ela bate as asinhas, mexe as anteninhas. Ela pisca pra mim e eu a amo, se amo. De asinhas abertas, asinhas fechadas, sorrindo pra mim. Tibum, tibum, xalalalala. Tibum, tibum, xalalalala. Eufrásil, é a borboleta macho. Eufrásil, é a borboleta macho. Ele bate as asinhas, mexe as anteninhas. Ele pisca pra mim e eu amo, se amo. De asinhas abertas, asinhas fechadas, sorrindo pra mim. Tibum, tibum, xalalalala. Tibum, tibum, xalalalala. Maravilhoso! Agora vamos cantar a musiquinha que vocês gostam muito, da Linda Rosa Juvenil. A linda rosa juvenil, juvenil, juvenil. A linda rosa juvenil, juvenil. Vivia alegre no seu lar, no seu lar, no seu lar. Vivia alegre no seu lar, no seu lar. Um dia veio uma bruxa má, muito má, muito má. Um dia veio uma bruxa má, muito má. Que enfeitiçou a rosa assim, bem assim, bem assim. Enfeitiçou a rosa assim, bem assim. O tempo passou a correr, a correr, a correr. O tempo passou a correr, a correr.
apostila de matemática e abri-la na página 35. Nossa atividade será sobre ordem crescente e decrescente, a nossa revisão de hoje. Quem lembra da nossa aulinha passada de matemática que tia explicou e deu os exemplos sobre ordem crescente e decrescente? Quem lembra? Muito bem, vamos relembrar. Ordem crescente, iniciamos do menor para o maior. E decrescente é do maior para o menor. Certo? E aí, lembraram? Agora vamos para a nossa tarefinha? Vamos lá. Continue a sequência em ordem crescente. Então, como o tia falou, ordem crescente é do menor para o maior. Então, aqui nós iniciamos com o número 10. E depois do 10, qual é o número que vem? Muito bem, o número 11. Então, aqui já temos o 10. Iremos iniciar com o número 10. Então, o número 10 será o menor número. E depois do 10 vem 11. Isso mesmo. Como escreve o número 11? Muito bem. 1, 1. Vamos lá. 1, 1. Agora já temos 10, 11. E depois do número 11? Ótimo. 12. Como que escreve o número 12? Como eu posso escrever? Joia. 1 e 2. Depois do número 12, qual o número? Isso, 13. Como tia, pode escrever o número 13? Muito bem. 1, 3. Depois do 13, qual o número seguinte? Muito bem, 14. Como escrevo o número 14? Ótimo. 1, 4. Depois do número 14, temos o número, isso, número 15. Como te escreve o número 15? Muito bem, 1, 5. Depois do número 15, muito bem, número 16. Como escreve o número 16? Ótimo, 1, 6. Depois do número 16, encontramos o número 17. Como escrevemos? Muito bem. 1, 7. 1, 7. Depois do número 17, agora, depois do 17, isso, 18. Como te escreve? 1, 8. Depois do número 18, chegamos no número, isso, 19. 1, 9. Agora vamos contar na ordem crescente. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Então, iniciamos o número 10 em ordem crescente. Então, o número 10 foi o menor número. E o maior número foi o número 19. Ótimo, já finalizamos. Agora vamos para o próximo. Agora escreva a mesma sequência em ordem decrescente. Então, decrescente é do maior para menor. Aqui, iremos iniciar a ordem decrescente a partir do número 19. Então, aqui temos o número 19. Agora, vamos descer, certo? Vamos diminuindo. Então, 19. Antes do número 19, qual o número? Antes do número 19. Isso, número 18. Então, vamos escrever o número 18. 1, 8. Muito bem. Então, antes...
estão diminuindo, certo? E como a tia pode escrever o número 17? Joia! 1, 7. Ótimo! Vamos lá! 19, 18, 17. E agora? Qual o menor número depois do 17? Então, 17, 16. Como escrevo o número 16? Muito bem. 1, 6. Vamos lá. Antes do número 16, qual o número? Muito bem, número 15. Como escrevo o número 15? Isso. 1, 5. Então, antes do número 15, qual o número que encontramos antes do 15? Aqui vem o número. Ótimo, 14. Como escrevo o número 14? Muito bem, 1, 4. Antes do número 14, encontramos o número. Ótimo, o número 13. E como eu escrevo o número 13? Muito bem, 1, 3. Antes do número 13, encontramos o número. Ótimo, o número 12. Como eu escrevo o número 12? Muito bem, 1, 2. Antes do número 12, encontramos o número. Isso, 11. E como eu escrevo o número 11? Muito bem, 1, 1. Antes do número 11, nós temos o número. Isso, número 10. Como eu escrevo? 1, 0. Muito bem, agora vamos lá. Lembrar de tudo que nós já estudamos. Aqui nós trabalhamos também o antecessor e o sucessor. Lembrando que o antecessor é o número que vem antes. No caso, trabalhamos na ordem decrescente, sempre o número que vem antes. E o sucessor, trabalhamos em ordem crescente, que é o número que vem depois. E aí, estão lembrados das nossas aulas? Agora, aqui nós já concluímos. Vamos para o próximo. Antes disso, vamos fazer a leitura dos numerais. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Agora vamos para a próxima. Desenhe um morango a menos em cada cesto. E depois escreva os numerais em ordem decrescente. Então, aqui iremos sempre diminuir o número de morangos. Aqui encontramos uma cesta que está cheia de morangos. E quantos morangos encontramos nela? Aqui está o numeral 9. Então, vamos contar para conferir se realmente tem 9 morangos. Aqui, tia Evandra colocou maçãs, tá bom? Para representar os morangos para vocês. Aí, em casa, vocês vão desenhar morangos, tá bom? No lugar das maçãs, porque na nossa apostila está pedindo morangos, mas tia Evandra não tinha morangos, só tinha maçãs, tá certo? Por isso que tia colocou as maçãs aqui. Vamos fazer de conta que são morangos, tá ótimo? Então vamos iniciar. Vamos contar para ver se nessa cesta realmente tem 9 morangos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, quantos morangos nós temos na cesta? Isso, 9. Agora vamos diminuindo. Se na primeira cesta nós temos 9 morangos,
oramos. Escreva os numerais em ordem crescente.
9 e 0. Teremos que escrever, colocar na ordem crescente apenas esses números aqui, tá bom? Então, vamos iniciar na ordem crescente. Crescente é do menor para o maior. Então, observem aqui e respondam para a tia. Qual o menor número aqui que encontramos nas estrelinhas? Muito bem, o número 0. Então, iniciaremos pelo número 0. Ótimo. Observe novamente e fale para a tia. Respondam aí, qual o menor número depois de 0? Muito bem, o número 5. Então, vamos desenhar, escrever o número 5. Ótimo. Depois do número 5, qual o número que encontramos na ordem crescente? O número maior que 5. Muito bem, o número 6. Então, vamos lá, escrever o número 6. E depois do número 6, qual número encontramos em ordem crescente? O número maior que 6 é 9. Ótimo. E por último, encontramos o número 12. Muito bem. 1, 2. Então, na ordem crescente, encontramos o 0, 5, 6, 9 e 13. Muito. E 12. Desculpa. E 12. Certo? Então, assim concluímos a página 35. Agora, vamos virar nossa página para a página 36. Complete a sequência numérica de cada fila com os números que estão faltando. Então, observem aqui os números que estão faltando. Iniciaremos aqui o primeiro. Já encontramos o número 15. Então, depois do número 15, encontramos o número, muito bem, 16. Então, vamos escrever. Se o número 15 é 1 e 5, como nós escrevemos o número 16? Ótimo. 1, 6. 1, 6. Então, 15, 16 e agora 17. Muito bem. Como nós escrevemos o número 17? Muito bem. 1, 7, 15, 16, 17, 18. Ótimo. 19. Como nós escrevemos o número 19? Muito bem. 1, 9. Concluímos a primeira filinha. Vamos para a próxima. Aqui o primeiro número está faltando, mas depois encontramos o número 13. Então, vamos relembrar. O antecessor, o número que vem antes do número 12, do número 13, é o número joia, é o número 12. Como nós escrevemos o número 12? Muito bem. 1, 2. Agora vamos lá. 12, 13, 14. Muito bem. 15. Então, como nós escrevemos o número 15? Joia. 1, 5. Vamos lá. 12, 13, 14, 15. 16, muito bem. Como nós escrevemos o número 16? Isso, 1, 6. Concluímos a segunda filinha. Vamos para a próxima. Aqui, o primeiro número não temos ainda. Vamos descobrir. Mas no segundo quadrinho encontramos o número 10. Então, o antecessor 10, né, o número
Depois do 12, encontramos o 13. Agora vamos contar novamente. 9, 10, 11, 12, 13. Ótimo! Concluímos a nossa terceira filinha dos numerais. Vamos para a quarta. No primeiro quadrinho não encontramos nada. No segundo quadrinho também não. E no terceiro encontramos o número? Isso, 18. Agora teremos que escrever os antecessores do número 18. Então, antes do número 18, encontramos o número? Isso, 17. Como que escreve o número 17? Muito bem. 7. E o antecessor de 17 é o número? Ótimo. 16. Como eu escrevo? Muito bem. 6. Agora vamos contar no início. 16. 17. 18. 19. Isso. 20. Como que escreve o número 20? Vocês lembram? Ótimo. 2, 0. Agora vamos contar. 16, 17, 18, 19, 20. Concluímos a nossa quarta filinha. Agora vamos para o próximo. Desenhe quantidades pedidas de bolas. Aqui nós temos três quadros com três quantidades diferentes. Aqui temos o número, muito bem, número 10. Então, quantas bolas nós teremos que desenhar? Isso, 10 bolas. Então, vamos desenhar. Aqui. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete, oito, nove, dez. 10 bolas. Agora vamos contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10. O próximo quadro encontramos com o número? Isso, 15. Vamos desenhar quantas bolas? Muito bem, 15. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 bolas. Agora vamos para o próximo. No próximo quadro encontramos o número? Muito bem, 18. Então, quantas unidades de bolas teremos que desenhar? Isso, 18 bolas. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez.
15, 16, 17, 18. Então, concluímos as 18 bolas. E assim nós terminamos a nossa aulinha de revisão da ordem crescente.